Cartag de Lenga Este. Urbe Materquinho Edvenit Marmoria Reliquit Vini Vini Vec Abra Excessuai Tenque Fortunae Quintero Quinteu Cartagine Este de Lendem. Alô amigos, alô galera, estamos de volta para o 73º episódio do podcast Roma Nua e Crua. Quem vos fala é Bruno Prandi, meu apresentador e editor deste humilde podcast. Um salve para a nossa tetrarquia! Imperator Maximus Nicolaus Prandi, nossos Césares Lucas Prandi, Álvaro Desidério e César Casulari. E agora, recapitulando. Muito bem, pessoal, no episódio passado a gente viu o fim da expedição de Júlio César na Bretanha. Ele foi lá duas vezes, no ano de 55 a.C., depois de 54 a.C. No episódio passado a gente abordou o fim aí dessa segunda aventura do JC, venceu algumas batalhas, estabeleceu algumas alianças, mas como a gente viu no episódio passado, a Galia volta a dar problema, tá chegando o inverno, o JC então aceita os acordos, aceita pagamentos de tributos para os romanos e encerra as tretas por lá e encerra sua aventura nas Ilhas Britânicas. Roma, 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 Roma. Nua e crua. Bom, pessoal, no episódio de hoje a gente vai ver agora como é que o bicho tá pegando aqui na Gália. Na verdade, a gente já viu um pouco na semana passada. Eu abordei aqui o que vai causando esse tumulto, secas, falhas nas plantações. E também teve esse fato do Júlio César ter gastado os últimos 2 anos, basicamente, na Bretanha e deixou a Gália ali aos seus próprios cuidados. Então ele até leva a maior parte da nobreza, como cavaleiros auxiliares, mas esse espaço de tempo aí foi uma oportunidade dos gauleses se organizarem e planejarem melhor uma resistência. Como a gente vem abordando aqui desde o começo, né, os gauleses não eram uma entidade unificada, era subdividido em 3 etnias, em aí, dezenas e dezenas de tribos, com né, tretas internas dentro das próprias tribos externas, então nem se fala. Mas agora eles têm um inimigo em comum e uma causa em comum. A causa seria a liberdade, o inimigo em como os romanos, e eles tiverem um tempo aí, já que César estava ocupado com a Bretanha, para se preparar. Soma-se a isso, né? As falhas nas plantações, é fome e os ânimos se acirram mais ainda. A gente tá no ano agora de 50 e vamos entrar agora em 53 a.C. nesse episódio de hoje e vai ter muita treta rolando. A gente viu o finalzinho do episódio passado, que o Júlio César tem que dividir suas tropas para invernar ali na Gália. Ele já vinha fazendo isso ano após ano. A diferença é que agora ele teve que espalhar mais ainda as tropas. Antes ele dividia por legião. Agora ele teve que, em várias partes, dividir meia legião. E os exércitos estão mais longe um do outro também. Então ele espalhou em mais partes e por uma extensão geográfica maior ainda. E isso vai, como a gente vê, causar alguns probleminhas. Além desse problema das tropas estarem mais pulverizadas pela Gália, também teve um outro problema. Antes, né, toda a legião tem o seu legado, que é o comandante geral daquela legião. Então quando você tem uma legião inteira
queira num lugar, a linha de comando é muito clara, e quem tem que tomar a decisão é muito claro também. Só que como essas legiões foram subdivididas, acontece que em alguns lugares esse comando fica meio que dividido, porque vão ter oficiais de igual patente para comandar a legião. E isso fica meio que... quem é o chefe? A gente vai ver aqui que isso foi, vamos dizer assim, uma pisada na bola do JC aí, de não deixar uma linha de comando clara. E, lógico, os gauleses vão se aproveitar de qualquer oportunidade deixada. Um lugar onde estava com esse comando dividido, digamos assim, era na região dos Eburões, uma tribo belga ali, fronteira também com a Germânia, no rio Reno. Essa tribo era liderada pelo Ambiorix. A tradução para português é Ambiorige, mas agora como vai surgir esses nomes com Ambiorix, Vercingetorix, eu vou manter assim no latim original. Primeiro, porque eu acho mais legal, e segundo, porque lembra mais o nosso Asterix, Obelisk. What the fuck? Pra quem curtiu os desenhos, os gibis, então eu vou manter os nomes dos líderes tribais quando terminar com X, que fica muito mais legal. Bem louco! Então o que acontece? Eles estão, esse destacamento romano aí, que era comandado pelo Sabino e pelo Cota, né? Ambos oficiais de igual estatura ali, que basicamente estavam dividindo o comando da legião. Tava tudo certo, até um dia que tem um destacamento romano cortando madeira ali, cortando lenha para o acampamento e madeira para reforçar o próprio forte, né? Reforçar ali as defesas romanas. Essa galera tá lá de boa, cortando a sua madeirinha, quando de repente aparece uma tribo gaulesa, os atacando, começam um pau ali do nada. Essa galera corre, se arma, tenta ir recuando lá pro próprio acampamento, afinal eles estavam perto, conseguem ir chegando ali. O acampamento romano que estava perto vê esse ataque, né, nos seus soldados. Eles já logo vão direcionar a cavalaria para ajudar ali os romanos a conseguirem voltar pro forte. Essa cavalaria romana então vai conseguir repelir a cavalaria gaulesa e os soldados então voltam pro forte e tá ali meio aquele stalemate, aquele empate. E daí que surge o Ambiorix e chama ali os romanos para um parley, né? Ele fala: chega aí, vamos trocar uma ideia. Os romanos então vão mandar ali dois cavaleiros pro parler, para essa assembleia aí, conversar com o Ambiorix. E aí eu vou abrir aspas pro Ambiorix aqui. E aí, sangue bom, só vou dar essa letra para vocês porque eu sou parça dos romanos e eu devo muito ao César. Ele libertou a minha tribo de ser tributária dos aduáticos. Ele devolveu meu filho e meu sobrinho que estavam de reféns lá, sendo muito maltratados. Então eu tenho essa dívida de gratidão aí com o JC e por causa disso que eu vou jogar real para vocês. A real é que a Gália inteira tá em revolta e vai entrar em revolta, né? Tá todo mundo, enquanto vocês estavam fora, a gente fez esse acordo, a geral vai se revoltar e atacar os acampamentos ao mesmo tempo. Não só os gauleses, estão chegando germanos aí que já estão atravessando o Reno. Daqui 2 dias eles vão estar aqui, vão estar atacando vocês. Você vai perguntar: não, mas por que vocês me atacaram e tal? Eu nem queria atacar vocês. Aqui, conforme essa rebelião aí foi chegando ao ouvido da população, eles me obrigaram a atacar, né? Eu sou rei, mas, né, a gente às vezes é obrigado a fazer o que a população quer. Então, a contragosto, eu tive que vir atacar vocês. E agora eu tô dando essa letra aí de brother aqui. Saiam do seu acampamento, vão encontrar algum dos outros romanos que estão aqui por perto. Tem um acampamento ali do Labienus, tem um acampamento do Quinto Cis, cerca de 50 quilômetros de distância. Então faz o seguinte, pega o beco, vazem antes dos germanos chegarem, porque quando eles chegarem a gente vai ter que renovar o ataque. E não só isso, os outros acampamentos vão estar sendo atacados também, vocês não vão ter nem pra onde ir, não vão ter como se abastecer. Vai dar ruim, então aqui ó, de brother mesmo, de coração, pega esse conselho, vão embora e eu vou deixar tranquilo passagem, livre passagem pra vocês, salvo conduto pra vocês forem pra onde vocês quiserem, hein, pra qual o acampamento próximo, vocês vão sair de boa na lagoa e vai ser o melhor pra todo mundo. Bom, os cavaleiros então levam a mensagem lá pro acampamento e, como eu disse, esse acampamento estava sem uma definição de liderança, então tinha o Cota, que achava que eles deviam permanecer
nesse norte e esperar ordens do Júlio César, que isso podia ser uma armadilha, que não se deve confiar em inimigos romanos, né, que ele vem com esse caô. Já o Sabino, ele achava que não, que realmente essa seria a melhor saída, que eles já estavam numa situação complicada, ia chegar mais uma horda germânica ali, e mesmo que eles conseguissem resistir por algum tempo, eles iam cercar o acampamento, iam cortar as linhas de suprimento, e se eles não morressem pelo ataque, morreriam de fome. Então era melhor aceitar isso agora, já que o Ambiorix era brother, e aproveitar. Essa discussão vai basicamente durar a noite inteira. Os caras vão passar a madruga discutindo, vão chamar os centuriões mais sênior lá, os caras mais zica, também os outros oficiais, os tribunos, vai todo mundo meio que participar, votar. E o Sabino, que achava que era a melhor saída, que, né, ele chega a falar pro Cota que se o pessoal morrer vai ser responsabilidade dele e tal. Ele meio que vence o argumento e fica acordado que logo na alvorada, ao nascer do sol, eles então vão sair do acampamento e marchar em direção ao acampamento do Labienus. Bom, saiu geral, marchando, tudo certo, indo em direção ao acampamento do Labienus. Aí quando as tropas romanas estão num ponto bem vulnerável e em completa desorganização militar, assim, né, de formação de batalha, estão apenas se locomovendo, eles então vão ser atacados por todos os lados, começa pela retaguarda. Ali um ataque de cavalaria, mas começa a sair gaulês de tudo que é lado, atacando eles de frente, de atrás, pelos lados, uma baita confusão, um monte de oficial morrendo, uns tentam lutar, outros tentam voltar para o acampamento, e assim, baita treta, geral morrendo, uma parte então volta lá para o acampamento para se defender melhor, e continua lutando de lá, duramente lutando de lá. Quem sobrou, né, e conseguiu fugir para o acampamento, abandonou o trem de bagagem, estava basicamente com a roupa do corpo, com as suas armas, mas suas provisões foram perdidas, até a maioria dos oficiais já estão mortos. Mas os romanos então entram no acampamento, lutam ferrenhamente até a noite, até realmente não ter mais luz, não ter mais como lutar. E na caída da noite, né, os gauleses cessam o ataque, mas os romanos ali em poucos números, sem bagagem, sem comida, sem ter como manter a resistência, eles veem que vai ser inútil. E se entregar não era uma opção, e eles então acordam de fazer um suicídio coletivo, e eles então se matam ali dentro do acampamento, ao invés de se entregar ou serem capturados em batalha. E assim já era esse destacamento romano. E morreu. Exceto por alguns perdidos, alguns poucos que aproveitaram a primeira confusão ali e conseguiram fugir e chegam até o acampamento do Labienus e contam o que aconteceu. O Ambiorix, ele estava nas nuvens, seu plano tinha dado super certo, o acampamento romano no seu território ali foi dizimado, foi eliminado mesmo, então deu certo, não só o ataque, como o seu plano mirabolante ali, o seu migué. Então ele resolve aproveitar o momento, não deixar a peteca cair, e ele pega seu exército, vai ele de cavalaria e os seus cavaleiros na frente, eles vão marchar lá pro território dos Nérpios e pro território dos Aduáticos, contar o que eles fizeram, né, que deu certo, olha, conseguimos eliminar romanos, conseguimos eliminar o acampamento, esse destacamento, vamos aproveitar e fazer a mesma coisa, vamos aproveitar essa oportunidade que o César não tá aqui, as forças estão diluídas, espalhadas, e vamos dar fim neles. O acampamento ali dos Aduáticos e dos Nérpios, quem tava ali no acampamento mais perto, era o Quinto Cícero, e também tinha o do Labienus, mas esses dois primeiros, eles estavam mais perto ali do acampamento do Quinto Cícero, e o Ambiorix não precisa gastar muita saliva para convencer essas outras tribos a se unirem a ele e atacarem o acampamento romano, e é isso que eles fazem. Bom, o ataque ali ao acampamento do Cícero vai basicamente começar igualzinho foi ali no acampamento do Cota e do Sabino, né? Eles vão chegar primeiro, pegar um destacamento ali de romano que estava cortando lenha, né, até para reforçar de novo forte, para
servir de lenha, estava cortando madeira, eu digo, e eles vão fazer basicamente a mesma coisa, vão atacar esses caras que também estavam desprevenidos. Eles logo correm, pegam as armas, se defendem um pouco, conseguem voltar para o acampamento, e no acampamento o bicho pega, porque eram três tribos, né, os Nervios, os Eborões e os Aduáticos, todos atacando ali o acampamento do Quinto Cícero, que já tem um pouco menos de uma legião lá dentro. O ataque é feroz, porque a ideia dessas tribos, né, era pegar os romanos de surpresa. Se der tempo deles se organizarem, se coordenarem, chamarem para ajuda, vai complicar a situação. Então essas três tribos querem aproveitar essa oportunidade, né, do elemento surpresa que eles tiveram, e vão lutando com os romanos até a noite de novo, vão ficar até a madruga lá lutando sem parar, e os romanos nem dormem, porque assim que para a luta, quando não tem mais como continuar por causa da escuridão, os romanos, ao invés de irem dormir, se recuperar, eles vão varar a noite se preparando para o ataque do dia seguinte, ou seja, preparando as defesas, consertando ali as fortificações onde estava depredado, preparando lança, flecha e tudo, né, os preparativos que eles tinham que fazer para um ataque, construir mais torres. Eles não param a madruga inteira se preparando para o próximo ataque no dia seguinte. Tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim, agora parece que piorou. E assim que amanhece, volta outro ataque feroz, na mesma pegada, sem parar, os caras atacando de tudo que é lado, vem uma galera, ataca, eles conseguem repelir, já vem outro, e assim sem parar, deixando os romanos realmente numa situação calamitosa. Aquele território onde o Cícero estava instalado é dos Nervios, né, e o Cícero tinha contato, bastante contato com a nobreza Nérvia, então esses Nervios, vendo que não estão conseguindo furar as defesas romanas tão facilmente, vão usar a estratégia do Ambiorix, né, tentar fazer exatamente a mesma coisa que fizeram com Cota, vão pedir um parlê, vão dar o Miguel. Olha, cara, tem um acampamento aqui perto, do Labienus, ou você pode voltar lá pro César. Cara, faz o seguinte, só abandona aqui, que a gente quer que você saia do nosso território, estão chegando os germanos também, a gente é brother, em vez de se matar, porque vocês não vão embora, eu dou salvo conduto. O mesmo Miguel, só que o Cícero não cai dessa, né? Ele responde. Não é costume dos romanos fazer acordos com inimigos armados. Se vocês abandonarem as armas e o ataque, mandarem emissários pro Júlio César, aí a gente espera ele julgar o que é melhor. Enquanto vocês estiverem ameaçando com a gente com arma, não tem acordo. Os romanos não fazem acordo com quem tá portando uma arma contra eles. Bom, beleza. O ligeiro Cícero não caiu no Miguel e na armadilha dos Nervios. E aí, depois disso, volta então o ataque a acontecer, e pior, os Nervios começam a fazer uma circunvalação, que é basicamente cercar realmente o acampamento romano com outra fortificação agora dos Nervios, os impedindo de sair, os impedindo de receber alimentos, de receber provisões e de enviar mensageiros, porque os romanos já começam então a tentar enviar mensageiros para as outras tropas mais perto, para o próprio Júlio César, só que os Nervios conseguem capturar, eles não têm por onde sair, quando alguém tenta sair fugido, é capturado e é executado ali na frente dos romanos, com uma torturinha básica antes. Aquelas coisas maravilhosas, e aí a situação vai ficando cada vez mais difícil. Se assim vai rolando embates diários, né, basicamente luto o dia todo, todos os dias, e os galeses, além de lutarem, eles, né, como eu disse, vão construindo essa circunvalação, um fosso, um muro em volta do acampamento romano, vão construindo torre de cerco. Olha só, os galeses não tinham nenhuma tecnologia de cerco antes dos romanos chegarem, mas como eles já iam participando do exército romano como auxiliares, ou mesmo sofrendo ataques dos romanos com equipamento de cerco, eles começam a improvisar e construir torres de cerco e equipamentos de cerco para pegar os romanos, copiando as estratégias e as táticas romanas, né, da circunvalação, de equipamento de cerco e tal. No sétimo dia, começa uma ventania forte e os gauleses vão usar isso para tentar tocar fogo no acampamento. Então eles jogam argila em combustão e flecha com fogo, estão tentando jogar lá para dentro do acampamento romano, porque onde tem as barracas, as tendas, vou chamar assim, é um material inflamável, e com esse vento forte, com o vento, né, eles usam a direção do vento para um ponto que fique mais fácil do vento carregar as flechas, e não só carregar a flecha, né, o vento faz o fogo espalhar muito mais rápido, e eles então vão conseguir tocar fogo lá dentro do acampamento romano. Tá pegando fogo, bicho!
E os romanos, né, enquanto a batalha continua rolando ao mesmo tempo. E os romanos zica que são, nem deixam o fogo comer, vão lutando com uma puta fogueirona nas costas, queimando a nuca mesmo, mas eles focam no inimigo ali e continuam então na batalha feroz. No ponto mais crítico aí, os galeses vão conseguir até subir uma das torres deles, né, cobrir o fosso romano e trazer uma torre ali para uma torre de cerco para o lado do muro. Começam a subir o muro da fortaleza romana e quando eles estão lá assim subindo, o centurião então pede que os romanos abram um pouco de espaço, né, enquanto estão chegando os primeiros galeses ali em cima do muro romano. Eles dão espaço e meio que ficam ali alguns metros esperando, chamam os galeses para mão, vem, os galeses meio, né, sem saber o que fazer, será que é uma armadilha, será que não é, dão aquela hesitada, vou, não vou. Nessa hesitada aí, os romanos então já lançam uma saraivada de flecha, lança, pila, tudo que dá pro gasto, já bota os caras pra não ir pra correr, meio que pra voltar ali pra torre, meio sem saber o que fazer. Os romanos então aproveitam essa confusão e conseguem tacar fogo nessa torre de cerco ali dos galeses e tá, basicamente conseguiram ali se livrar da invasão do acampamento. Aqui também nesse dia vai acontecer um outro fato bem legal e bem histórico, bem memorável, vou dizer assim. Empolgante! É, pra quem já viu a série Roma no HBO, ela retrata, os personagens principais são dois centuriões, né? O Pulião e o Voreno. E esses dois caras são citados, são dois centuriões, ou seja, assim, oficiais baixos, né? E eles vão ser citados nominalmente no livro de César. São os únicos oficiais baixos que são citados pelo nome. Tamanha era sua valentia e sua fama. Esses dois, eles meio que se odiavam, porque eles eram os super rivais, assim, de quem que era o mais zica, quem que era o mais casca grossa, quem que era o zica do baile mesmo. Durante essa batalha, né, eles meio que vão tirar pra ver quem é o zica. E também, enquanto eles estão lá combatendo em cima do muro, um monte de gente chegando, parecia que iam conseguir tomar o muro, o Pulião vira pro Voreno e fala: a gente sempre disputou pra ver quem que é o mais corajoso, quem que é o melhor soldado, então chegou a hora de a gente resolver essa parada. E ele tá vendo ali uma concentração de gauleses ali, né, no muro, pra tentar subir, pra tentar não sei o que. Ele vê onde os caras estão mais concentrados e ele vai pular em cima dos caras, esse Pulião, né? Ele vai lá, se joga, já pega uma pila também, já joga num cara que cai morto ali, o som que abre um espaço, vê ele lá sozinho, já dá-lhe uma saraivada nele também de lança, flecha e tudo. Ele se defende com o escudo, mas as flechas, lança, sei lá exatamente o que, que fura o escudo, meio que prende o escudo na bainha da espada, ele não consegue tirar a espada pra se defender, e aí começa a vir uma penca de gaulês pra cima dele, e aí nessa hora o Voreno, que tava lá em cima, né, o inimigo dele, assim, o rival dele, vou chamar, pula e, em cima dos caras e salva ele. E aí começa a matar um, matar dois. Só que aí os caras que estavam em cima do Pulho acham que ele já tá morto, porque o cara tá coberto de flecha, né, no escudo e tudo, mas ainda é noite e tal, então não é uma coisa assim, é fácil de ver. Os caras meio que abandonam o Pulhão, vai todo mundo pra cima do Voreno, que vai lutando, consegue ir repelindo os caras, vai matando um, vai matando, só que ele vai meio que recuando e acaba que ele tropeça e meio que cai num buraco, cai, né, e fica ali vulnerável. Aí quando os caras tá indo pra cima dele e matar ele, aí vem o Pulião, que conseguiu, já que os caras deixaram ele caído lá, deixaram ele se levantar, se restabelecer, consegue pegar a arma, e aí enquanto os caras vão matar o Voreno, ele vai lá e salva o Voreno. Então um salvou o outro, né, e aí ele chega, mata os caras pelas costas ali, o outro levanta, eles se recompõem, afasta assim os inimigos um pouco e retornam ali pro acampamento. E aí meio que morre a treta, porque um salvou a vida do outro, os dois são muito zica e fica por isso mesmo. Só por Deus. Mas quem não viu a série da HBO, vale, é da perspectiva deles que é visto, né? Eles são os personagens principais. Lógico que eles criam uma puta história pros caras por trás, que não tá no livro. Essa é a única menção, mas fica aí a dica, é nessa treta aqui, em particular, que eles são citados nominalmente pelo César. Bom, passado esse dia aí do quase incêndio dentro do acampamento, né, os romanos conseguem se defender, conseguem apagar o fogo, mas a situação tá ficando
ficando pior a cada dia. Por quê? Tem certos equipamentos que você não consegue recompor, né? Flecha, as flechas da balista, pedra pra catapulta, ou mesmo a espada tem que afiar, as provisões vão acabando, então mais gente é ferida, mais gente é morta. Então, assim, cada dia que passa, os romanos estão ficando mais fracos. E como eu disse, eles já estavam tentando mandar emissário pro César quase todo dia, sempre a pessoa era pega, capturada, morta. Só que o Cícero, então, desesperado, ele tenta falar com alguns aliados nervos que estavam lá com ele, lembrando que os romanos sempre tinham reféns junto com eles e tal, mas já tinha uns caras ali, uns nervos junto com os romanos que eram brothers, mas esses nervos, né, não é nem nenhum deles, é um escravo de um desses nervos que estavam ali dentro do acampamento romano, de brother mesmo, não de inimigo. O cara, né, ele se propõe, fala: não, pode deixar que eu vou, o cara também era gaulês, eu só quero a minha liberdade em troca, mas pode deixar que eu tento levar a mensagem pro César. Eles aceitam, porque não tem desespero, já não tinha mais nada que faltasse em tentar, eles aceitam, e esse escravo, como era gaulês, ele consegue sair no migué, ele vai se enturmando ali, fingindo que era soldado, lembrando que tinham três tribos gaulesas, os nervos, os aduáticos e os eburões. Então, né, vem um cara ali gaulês, meio estranho, quem é nervo acha que ele é aduático, quem é aduático acha que ele é eburão, tipo, ele vai passando no migué e consegue curar ali a circunvalação dos caras, não, né, no migué total, enfim, tentando se passar por um deles, dá certo, e ele então consegue ir e contar pro JC o que tá acontecendo. Ele vai até as províncias romanas lá e fala pro JC: ó, já um dos teus destacamentos foi completamente eliminado ali na Terra dos Hidurões, e o quinto Cícero tá ali nas últimas desesperado. O JC, então, logo percebe a gravidade da situação e começa a tomar suas providências. Mas isso vai ficar pro próximo episódio. Por hoje é só. Fique com a gente e até! Alô amigos, alô galera, só lembrando que ainda tá muito fácil de participar do nosso seleto grupo de apoiadores carinhosamente apelidados de Tetrarquia. Você que gostaria de contribuir com este humilde podcast, por favor entre no link que está na descrição para visitar a nossa página do Padrim. Lá contém todas as informações necessárias e você poderá deixar seu nome registrado para sempre na história da educação brasileira. Vem!